você lá na batalha da LED lá, nós não tinha vídeo, tá? Vocês colou uma cota lá, vocês tá ligado? E era um bagulho que nós não levava tanto a sério, tá ligado, truta? E hoje nós vemos essa geração fazer o que faz, tá ligado, truta? Eu me inspiro em todo mundo que tá aqui, mano, do fundo do coração mesmo. E desde ontem eu tava com. Falei, truta, me ganhando ou perdendo, eu vim pra levar a sério esse bagulho, tá ligado? Dá satisfação, né, velho? Vejo seus vídeos pra caralho, pô. Na humildade. Solta o beat nessa porra. Cê tá ligado, não é só domingo morra. Passa o mic aí pros parça pra fazer o filho campeão. Porque pra mim truta é maior satisfação. Aldeia, um salve pro Bob e pro Lucão. Com o Colosso, com o GZ, os cara tudo que é irmão. Yongui, era pra cê tá aqui também. Mas tá ligado, maior satisfação. Rima com tu também. Ó o Mikezinho, do começo ao fim, tá ligado. Enquanto eu vou rimando no rolê, ele é meu aliado. E sem ideia torta, e campeão estadual lá do DF, um forte abraço. Abraço pro Balota, é desse jeito então eu vou mandando assim. Porque a rima tá ligado, é início, meio e fim. Eu mando na moral, bigão cê é monstrão. Além de um estadual, tem um interestadual. Porque cê é monstro, ó só o mano Maza. O Líbano tô em casa, então aqui a rima que arrasa. Tá ligado, LS, segue lá no Instagram. LS oficial, é meu parceiro, pode pan. E o 90 quer monstrão, vi o seu, César e o Dudu. Mó satisfação aí poder rimar com o lado é. Aqui nós não dá blefe, aqui nós não se esquece. Cê tá ligado, respeito o moleque. Eu tava apagado perante o povo. Aí chegou o Líbano e abriu as portas de novo. Me chamando, eu vou confiar em tu. Levar a satisfação, fiquei no campo uma cota. Eu mando no sol, eles falavam, cola aí você jogar o futebol. Eu nem rimava, mas não assim eu colava, tá ligado. E agora eu vou chegando e eu tô sempre graduado. Chegou a minha vez, parceiro. Pode pá, espero que quando eu colo eu possa representar. Um salve pra todos, moleque, mó satisfação. Todo mundo tá presente, obrigado de coração. Pô, tô comovido, como é que... Pô, parabéns, irmão, eu tô feliz por você, por ter ganhado isso aqui. Você fez por merecer, vindo de qualquer lugar, vindo de qualquer quebrada, fazendo rima antes dessa parada ser filmada. Hoje filmando, graças a Deus, tudo evoluiu, tudo tá em constante progresso. Aqui no Brasil, no quesito cultura de rua, sempre em movimento. Não dentro do congresso e nada que tem lá dentro, mas aqui eu sempre me concentro no que eu faço, sempre seguindo e planejando a cada passo. Pô, mano, é isso. A gente já faz a rima, já desembola e embola. O Lincoln tá 7 anos nessa e mostra que ele é velha escola. Mais uma parada que eu vou falar. Às vezes a nova geração velha escola não sabe respeitar. O mano tava na LED junto com o Refel, enfrentando dia a dia, passo de um dia cruel. Sabe que meu mano agora eu vou além. E por causa da geração hip hype, acha que ele não é ninguém. Mas o mano tem caminhada muito antes de mim. Quando eu era bom ou quando era ruim, eu me sinto até aliviado. Perder pra esse cara aqui, sem maldade, é um puta do aprendizado. Fico até emocionado quando vejo ele chorar. Até lembrei daquela vez que eu ganhei a BDA. Eu colei sozinho da minha quebrada, se acreditar. Eu vendi os bolos de pote e fui lá representar, certo? Já vou passar o mic aqui pro Bigão. Geral que colou aqui, é mó satisfação. É mó satisfação. Isso que tá acontecendo, meus cristais de verdade, é tudo isso que vocês estão vendo. Cada dia buscar um passo, cada dia achar um motivo. Freestyle é o que vem da alma, é o motivo que me mantém vivo. E fazer isso pra cada pessoa, dar um sorriso. Quando vê eu rimando no improviso, quando vê um amigo assim que tá desanimado, e saber que por causa dessa cultura não é deixado de lado. Então, todo dia é importante, cada pessoa, cada segundo, cada sorriso e semblante, cada instante. Estamos aproveitando, até pra uma pessoa que não tá mais aqui, mas tamo relembrando. Rima não é só pra dar no YouTube, só pra ficar em alta. Também é pra relembrar todas as pessoas que faz falta. Seja mineiro, venenosa e no Rio Mano Ferreira. Todas aquelas que fez sério, que não tava pra brincadeira. Eu tô nisso pelo sonho e quem tá aqui também. Pois pra eles lá fora, a gente não é ninguém. Nunca terminei a escola, nunca fui de faculdade, mas aqui eu encontrei a minha família de verdade. Então, cada dia é um novo passo. Então, por favor, não se renda com
fracasso. E vai terminar com aquele clichêzão: quem gostou da batalha faz barulho e levanta a mão. E na moral não se atrapalha, sentimento envolvido, isso prova que não é só uma batalha. Aê, vários mano mandando a improvisada, e nunca julgo mano sem saber da caminhada. Porque a rima não é de escritório, ganhar 40 LED é mais difícil que beber e acertar o mictório. É sério, o bagulho é difícil, mas eu vou rimando, sabe, se é hip hop, é o meu ofício. E mano, a pupila até dilatava. Eu não sabia que ex-penitenciário chorava. Essa... Ô, mano, só dá um papo rapidinho. Rapidinho que eu também não posso deixar de dar um papo. Nesse momento aqui também, vocês não conhecem, mas... É, nunca será esquecido no meu coração e ninguém lá de onde eu venho, Leal, do Bronx, todo mundo aí que tá nessa caminhada, tá ligado? Todo mundo que sonha com esse bagulho, independente de qual seja o seu sonho. É, independente, mano, de qualquer coisa, mano, deixar sempre cravado em nossos corações a Venenosa, tá ligado, mano? É uma pessoa, assim, que eu não tive um contato tão próximo como quem era daqui, mas a pessoa que ela sempre falava comigo, sempre fazia live, a energia dela, mano, todo mundo aqui tá ligado, todo mundo que trombou, Venenosa tá ligado, é uma energia que, tipo assim, você tromba, você não esquece e te marca, tá ligado? Então, eu queria parabenizar mesmo as organizações aí, tá ligado? Que tá fazendo isso daqui pra eternizar, pra ajudar a família dela, que é realmente um bagulho importante, tá ligado? Que é um bagulho que fica. E é isso, deixar meu abraço também pra Leal, pra do Bronx. E isso aqui também é importante demais pra mim, mano. Foi muito importante estar aqui com todo esse movimento. E é isso. Deus abençoe, rapaziada. Tá em Deus. Muito obrigado, família. Toda a organização do Líbano, mano. Vocês são foda. Mas com respeito aí a todo mundo que ficou do começo ao fim aí. De coração, velho. Tamo junto. Em breve nós faz outra aí, papai. Vai ser daquela forma. Voltem bem pra casa, fiquem com Deus, andem pela sombra. Valeu!